Bom, pessoal, vamos gravar mais um vídeo aqui. Deixa eu só conferir aqui para ver se está conectado meu áudio, certo? Vamos jogar o Euro Truck 2 hoje, ok? Já vou mostrar para vocês aqui as configurações. Primeiro a gente vai testar, em vez de testar do ultra, o baixo, primeiro a gente vai testar do baixo, depois nós vai para o médio, depois nós vai para o alto, depois nós vai para o ultra, ok? Opa, esqueci de mostrar para vocês, esqueci de falar. Lembrando que a sincronização vertical está desativada, ok? Vamos jogar. Eu vou atualizar as métricas. Bora. Como vocês podem ver, minha placa de vídeo está em 70 graus. O caminhão passando do meu ladinho aí, eu vou fazer cagada aí. É 68 graus agora no momento, usando 39%, tá variando, tá usando uma variação. Usando 1.3 de VRAM da placa, certo? O processador está usando 17, 18% a 3.2 GHz, 53 graus, usando 5 GB de RAM, tá dando 307 FPS. Eu vou atualizar de novo aqui as métricas, dando 300 FPS. Deixa eu passar pro lado de cá. Ui, nossa senhora, profissional. Aí é grosso. Como vocês podem ver, dando 389, 300, ó, 399 FPS. O que eu vou fazer agora? Deixa eu parar o caminhão aqui no meio da estrada. Agora eu vou mudar para o médio. Ok, vou voltar. Para carregar, atualizar as métricas. Agora estamos no médio. Mau funcionamento do motor, beleza. Achei porque eu dei uma trombada ali, uma hora ali. 340 FPS no médio, tá bacana, gente. 69 graus, placa de vídeo. Usando 4 GB de RAM, processador usando 15%. Deixa eu passar aqui no posto. Como vocês podem ver, tá mantendo 350. Vamos passar para o alto agora. Deixa eu ver se o caminhão não tá andando. Deixa eu travar aqui. O que foi aqui nesse meio? Vamos aqui em opções. Vamos aumentar para o alto. Vamos voltar. A ver se reduz os FPS. Agora reduziu bastante o FPS, como vocês podem ver. Dando 200. Dando 230, 264, na variação. O FPS na média está 225 FPS. Muito bem jogável, gente, esse jogo. Top de linha. Placa de vídeo está usando 100% agora. 74 graus. Usando 1.3 GB de VRAM da placa. Certo. O processador está usando 14, 13%. 53 graus. Usando 4 GB de RAM. 229 FPS na média. Agora, deixa eu parar aqui.
meio da estrada. Vamos pôr agora no Ultra. Ok? Ultra. Sim. Vamos ver aqui em configurações avançadas. Tem algumas coisas que não dá pra mexer, dá pra ficar só, fica só no alto. Só algumas coisas que fica no Ultra, tá? Porque não tem como selecionar mais do que isso. Certo? Ó, aqui ó, tá no médio, vou no Ultra. Certo? Pra testar no Ultra. Vamos aplicar. Vamos voltar. Vamos usar o FPS. Vamos. 170 FPS. Bacaninha. Placa de vitais 77 graus, usando 100%. Tá bem quente. Esse jogo aqui realmente ele força bastante, né? Placa de vídeo. O processador tá usando 18%, tá usando quase nada, gente. Usando pouquinho. É, 53 graus, mantendo nessa temperatura. Tá usando 4.8 da memória RAM. É 161 FPS na média. Ok. Vou jogar aqui só mais um pouquinho. Esse vídeo aqui fica, vai ficar um pouco pequeno, tá, pessoal? Como é um jogo de caminhão, aí eu vou fazer bem pequenininho o vídeo, tá? Se não acabar tomando uma multa aqui, tá? O motor tá indo pro beleléu. Freia aqui, porque senão essa curva aqui você passa direto. Tô andando quase em cima do mato. Ai, ai. Ficou show de bola, gente. Show de bola mesmo. Tá usando 1.4 de VRAM da placa de vídeo. Não tá usando quase nada também. É... O processador está usando 16%, gente. Muito bom. 54 graus agora. 53. 169 FPS. Eu vou zerar as métricas. Métricas zeradas. Eita, vai bater na placa ali. Deixa eu frear aqui no meio do nada, do mapa. No meio do nada mesmo. Então é isso aí, pessoal, que eu queria testar para vocês. Tá? É... Então, eu venho agradecer a todos que estão compartilhando aí, que estão comentando aí no canal aí. Eu agradeço de coração aí a todos que estão se inscrevendo no canal, tá? E então é isso aí. Fiquem com Deus. Falou, fui, até mais.